Estudantes se mobilizam para garantir que as aulas não sejam suspensas nas universidades estaduais de São Paulo. Os grupos que vêm ganhando força são contrários às ocupações de prédios por alunos e às greves de professores. O clima na Unicamp, uma das principais universidades de São Paulo, está tenso. Nesta imagem, um professor tenta impedir que alunos entrem na classe para interromper a aula. Já houve aqui na Unicamp vários trancaços, bloqueios das portarias, os piquetes, que são os bloqueios das salas de aula. É uma imposição e esses movimentos, eles estão nos prejudicando o andamento do semestre. Há quase um mês, os funcionários são impedidos de entrar na reitoria da Universidade de Campinas, no interior de São Paulo. O prédio é ocupado por alunos, apesar da justiça já ter determinado a reintegração de posse. Esta semana, os manifestantes ganharam o apoio de parte dos funcionários das universidades públicas de São Paulo, que decidiu cruzar os braços. Nós apoiamos, fizemos atos conjuntamente com os estudantes, porque nós achamos que essa é sim uma medida legítima e é uma forma de forçar a abertura de negociações. A greve numa instituição de ensino geralmente significa transtorno para o calendário estudantil. A reivindicação pode ser justa, mas a maneira como ela é feita não agrada os estudantes. Miguel é um dos coordenadores dos grupos anti-ocupação que vem ganhando força contra a suspensão das atividades. Nós somos um movimento apartidário. O debate político, ele é importante, mas ele deve ser feito como um debate, não como uma imposição de agenda. Os novos movimentos reclamam que são perseguidos por terem ideologias diferentes. Meus amigos relatam que têm medo de expor as opiniões nas assembleias. Há muito radicalismo e se impede a construção de uma democracia. A greve começou porque a categoria não aceitou os 3% de aumento oferecido aos funcionários da USP, Unicamp e Unesp. O governo do estado afirma que vive a maior crise de arrecadação em 13 anos. Apesar de defenderem um reajuste maior, muitos funcionários reconhecem que este não é o momento de paralisar as aulas. Mas é hora de fazer greve? Para mim, não é hora de fazer greve. A crise para nós, funcionários públicos, ainda não chegou. No setor privado, chegou. Para nós, ainda não. Nós temos benefícios dentro da universidade que estão sendo mantidos. Ninguém vai sofrer você, mas olha bem pra mim.